Boa noite, Adalberto Sebeliano. Como é que vai? Tudo bem? Tudo bom, Regis. E você, como é que vai? Sempre uma enorme satisfação poder conversar com você. Muito obrigado. Eu estou muito feliz, né, de você ter aceito o nosso convite para fazer parte, para poder gravar essa entrevista, né, nessa série nossa de conversas e reflexões sobre negócios, porque a empresa Modern, né, é uma empresa que se destaca muito no mercado. E pessoalmente, né, porque eu já te acompanho, né, a gente já tem amizade há um bom tempo, né, eu estava fazendo aqui uma conta, né, a gente já se conhece desde 98, mais ou menos, né, foi quando a gente teve as oportunidades de interagir junto profissionalmente, mas eu te sigo, né, desde 92, que você ainda trabalhava na Mesbla Aviação, né, então, poxa, para mim é uma felicidade muito grande a gente poder conversar sobre carga aérea, né, e numa tempo que a gente já tem de aviação aí, bem grande, né? Poxa vida, tenho certeza que a satisfação é minha. Realmente a gente se conhece há bastante tempo, temos aí carreiras paralelas, trabalhamos juntos às vezes, e realmente é muito, muito gostoso poder conversar um pouquinho com você sobre estratégias de aviação em geral, modelos de negócios na aviação, que é uma área fantástica, super bacana. Com certeza, né? Não desconsiderando o tempo de aviação executiva, né, que a gente trabalhou, que também tem coisas muito legais para falar, né? Mas eu acho que é bacana a gente fazer umas reflexões hoje a respeito de perspectivas do mercado de carga aérea, né? Conversar sobre o modelo Modern de fazer negócio, que é uma coisa muito bacana, né? E como é que você analisa essas perspectivas do mercado de carga aérea no Brasil no curto prazo, né? Bom, eu acho que primeiro a gente precisa falar um pouquinho sobre o modelo da Modern, né? Quer dizer, quando nós saímos lá da Azul, nós nos juntamos lá, uma equipe de executivos, a gente decidiu que a gente queria fazer alguma coisa junto, nós pensamos em várias opções de negócios, inclusive pelo menos duas delas na área de aviação executiva. Mas, assim, saltou à nossa vista o fato de que a Varig, a VASP, a Transbrasil, na época, tinham parado de operar. A Varig Log ainda operava, mas já estava com operações muito reduzidas e passando por dificuldades, né? E a Latam e a Gol foram empresas de transporte de passageiros. Carga não era o expertise deles. Você trabalhou na Latam, você sabe que o comandante Rolim achava que tinha um potencial enorme no transporte de carga. Ele vivia trocando a liderança da área de carga para ver se conseguia um crescimento daquela área, mas nunca acertou, né? Então era um negócio definitivamente, não só era uma receita ancillar, como a gente chama, mas era um negócio ancillar, quer dizer, não era parte do business da empresa. Então a gente imaginou que na área de carga aérea teria oportunidades interessantes no futuro do Brasil. Mas é aquilo, nós sabemos, a aviação é um mercado de baixíssimas margens, né? É muito difícil você ir a mercado, apresentar um business plan e buscar investidores para colocar dinheiro em aviação, porque, via de regra, a aviação tem margens muito pequenas. Então a gente pensou, poxa vida, né, a aviação de carga tem margens ainda menores do que o transporte de passageiros. Como é que a gente vai conseguir motivar investidores? E aí a gente começou a pensar, e aí a gente percebeu, né, quer dizer, o óbvio, a carga não nasce no aeroporto e não morre no aeroporto, quer dizer, ela né, Você tem um processo todo, né? Quer dizer, o que o dono da carga precisa é o serviço porta a porta, desde a origem, né, a origem real até o destino final, que é o que a UPS faz, é o que a FedEx faz, é o que a DHL faz, é a logística integrada, né? E aí nós começamos a avaliar essa possibilidade e a gente viu que tinha realmente um potencial interessante, porque embora o miolo, né, que é o transporte aéreo, ele não seja muito lucrativo, mas você tem as pontas, né? Você tem a coleta, você tem a entrega, você tem armazenamento intermediário, né, que também você pode cobrar, você também pode ganhar dinheiro com isso. E aí a gente então começou a pensar, trouxemos uma pessoa da área de logística para nos ajudar a montar esse plano de negócios, e aí a gente se convenceu de que realmente aí era uma oportunidade bem, bem interessante, né? Fizemos esse plano de negócios, saímos a mercado, 2 anos batendo de porta em porta, e finalmente a gente encontrou um grupo que acreditou, achou que tinha um potencial legal no Brasil para uma empresa de logística integrada. Nós já temos várias empresas de logística integrada no Brasil, né? Não pense que nós somos a primeira, né? Já tem várias,
Só que todas elas têm frota de caminhão. Nós temos frota de avião, essa é a única diferença. Então, o que que a gente costuma dizer? Uma empresa que tem uma frota de caminhão, quando ela precisa de transporte aéreo, ela bate na porta de três empresas, né? Eu, quando preciso de transporte de caminhão, bato na porta de 30 mil empresas. Então, a gente tem muito mais flexibilidade em termos de montar pacotes de logística que sejam mais adequados para os nossos clientes. E a gente tem mostrado isso. Nós focamos, obviamente, o transporte de caminhão é mais barato do que o transporte de avião, portanto, não é qualquer produto que a gente consegue botar na logística aérea integrada, mas os produtos que a gente coloca, basicamente, você está precisando de qualidade e nós temos oferecido qualidade, muita qualidade, níveis de serviço, assim, rotineiramente acima de 99,5%. Na verdade, em torno de 99,8%, 99,9% de entrega na hora combinada. Então, você imagina como, né, isso é, qualidade disso quando você pensa em termos de todos os imprevistos que podem ocorrer numa cadeia logística, você conseguir esse nível de serviço, realmente é porque você tem uma estrutura robusta. É, com certeza. Eu acompanho o modelo da Modern desde o lançamento, né? Desde quando vocês iniciaram o projeto na ANAC, para homologação e tal. E realmente é um modelo espetacular de negócio, porque juntar os modais, né? Modal terrestre, modal aéreo, de uma maneira integrada, né? Eu já tive a oportunidade de conhecer a Modern por dentro e é espetacular o modelo, essa maneira como vocês gerenciam, né? Como você falou, a parte estratégica da carga. Eu acho que, bem dizer, é única aqui no Brasil, né? Outras empresas de carga têm outros modelos de negócios, né? Algumas operam por contratos, mas eu acho que o que diferencia a Moda numa situação de que ela está praticamente sozinha no mercado, ainda mais numa situação como hoje, né? Que muitos têm feito por carga aérea, né? Então, eu acho que realmente é uma decisão muito acertada, né? Um plano vitorioso de negócio. É, nós estamos muito confiantes no nosso sucesso. Nós temos crescido muito no último ano e meio, mas principalmente, como eu disse, o que nos deixa satisfeitos não é o crescimento, mas é o crescimento com qualidade. É a gente saber que tudo aquilo que a gente pensou, o tempo que a gente dedicou para montar uma estrutura robusta, a gente vê isso se traduzindo em qualidade para o cliente final. Então é isso que é a parte bacana. E é interessante, né? A gente precisa lembrar, quando a gente fala em carga aérea, as pessoas têm a tendência de que achar que carga aérea é parecido com transporte de passageiros, né? E Regers, não tem nada a ver. A carga, a única coisa que é igual é o avião, né? Começa que todo passageiro que vai, volta. A carga não, a carga vai e fica. A carga não vai e não volta. Então, o passageiro, você vende uma passagem, ele já compra a ida e a volta. A carga não, meu amigo, você precisa vender duas vezes. Você precisa vender a carga que vai e precisa achar um cliente para vender lá no destino a carga que vai voltar, né? Uma outra coisa, todo passageiro tem duas pernas, dois braços, um tronco, uma cabeça, todos eles têm mais ou menos o mesmo jeitão, portanto, você põe um assento para eles são homogêneos. A carga não. Cada carga é de um jeito diferente. Então, eu tenho carga que tem problema de refrigeração, tenho carga que não tem, tenho carga viva, que transporto cavalos vivos entre as cidades do Brasil. Então, é totalmente diferente de você transportar uma caixa de celulares. Então, é muito diferente. A carga é heterogênea por natureza, né? A carga não anda sozinha no aeroporto. Você precisa ter toda uma estrutura para pegar essa carga e levar ela de um lugar para outro. Enquanto que o passageiro, não, ele chegou lá, entrou no aeroporto, ele está por conta dele, né? A carga não se identifica. A carga precisa, além do fluxo da carga que você precisa gerenciar o fluxo de informações. Que carga é aquela, para onde ela vai, quem é o dono, que cuidados especiais precisa. O passageiro, não. Você pergunta quem é você, ele te mostra lá o documento de identidade dele, né? A carga gosta de viajar à noite. O passageiro gosta de viajar de dia. Eu tenho clientes que adoram o transporte aéreo. Ele faz um componente, né, na terça-feira, trabalha, e terça-feira à noite ele encerra a produção dele, pega isso, põe num caminhão, manda para a gente, lá em Manaus, e na quarta-feira de manhã está aqui na linha de montagem do computador, aqui no estado de São Paulo, na quarta-feira de manhã. Não perdeu um dia de trabalho. Essa é a maravilha que a carga aérea permite.
Uma outra coisa também interessante é que, quando você fala em termos de carga aérea, quanto maior a distância, maior o frete, né? maiores as concorrências, as possibilidades que os clientes vão buscar. Passageiro, não. Passageiro, quanto maior a distância, menor a chance dele buscar outra forma de transporte, né? Quer dizer, ele vai dar preferência naturalmente ao transporte aéreo, né? A gente precisa lembrar que as tarifas também de transporte aéreo de carga, elas são mais complexas do que a tarifa do transporte de passageiro, porque a carga você pode ter, como eu disse, cargas especiais, com procedimentos especiais, formulários especiais, você tem uma estrutura tarifária bem mais complexa. Tá? E uma coisa final é que a carga não liga para quantas escalas ela faz, enquanto que o passageiro quer sempre o voo direto. Né? Então isso também muda um pouquinho a forma de você planejar a malha das operações cargueiras. Mas uma coisa importante, né? O fato dela não ligar para quantas escalas você faz não quer dizer que ela não liga para a velocidade. Então você também não pode fazer muitas escalas e muitas conexões, senão você perde a vantagem dessa velocidade, que é basicamente o que as pessoas estão comprando quando pedem transporte aéreo. Então, assim, né, você vê que o transporte de passageiros e de carga, eles compartilham o avião, mas o que você precisa ter em termos de back-office, em termos de organização interna, é totalmente diferente. E isso foi o que a gente montou na Modern. E eu acho muito legal, né, essa apresentação tão bacana que você fez do panorama do mercado de carga versus o mercado de passageiro, porque, a rigor, as pessoas sempre pensam assim, ah, carga é bom porque carga não reclama. Poxa, é um mundo completamente diferente. O mundo da aviação de passageiro e o mundo de aviação de carga, ele é completamente diferente, conforme você contou agora, né? Então, coisa assim, é um mundo que, sabe, não dá nem pra você comparar. Não adianta você querer fazer uma empresa aérea para passageiro e querer adaptar ela, assim, para carga, e achar que ela vai migrar. Ela pode se complementar. Você mantém o seu core business como passageiro e você cria uma operação de carga nesses moldes que você comentou. Uhum. Ou o contrário, né? A empresa começa como carga e desenvolve para passageiro, mas ela mantém o core de operação cargueira e cria uma outra operação passageiro. Não dá para o cara tentar fazer a mesma coisa e andar do mesmo jeito, né? Porque, como você falou, as naturezas são muito diferentes, né? De pressa, de tempo, de volume, de... a mobilidade do passageiro e da carga, né? Muito bacana. E isso, né, de que a carga não reclama, isso é coisa de piloto, né? Quer dizer, os pilotos é que dizem isso, porque na verdade isso não é verdade, isso não é verdadeiro, frase mais feia. Mas em realidade, né, não é isso que acontece. A carga não reclama, mas o dono da carga, rapaz, experimenta, né? Imagina só esse contrato que eu tenho, os componentes são fabricados em Manaus, esses componentes são necessários para a montagem do computador em São Paulo. Né? Imagina se isso não chega no dia. Né? Pô, quantas vezes eu não fui contratado para fazer transporte emergencial de peças automotivas, né? Seja para Gravataí, no Rio Grande do Sul, seja para Recife, lá em Pernambuco. Meu amigo, se o cara está contratando um avião para levar, né, 300 peças, quer dizer, é o que você faz 300 carros por dia. Você contrata um avião para levar 300 peças, quer dizer, dá para imaginar a urgência que ele tem para essas 300 peças, né? Mas vai fazer o quê? Vai dizer para ele que não dá? Né? Então, sabe, é importante, você precisa ter essa perspectiva de que a carga em si, ela é inanimada, ela vai te dar menos dor de cabeça, normalmente. Mas o fato é que você precisa ter essa perspectiva da qualidade do cliente, que o cliente continua sendo extremamente exigente. Só que o cliente não está a bordo, o cliente está fora, olhando o que você está fazendo de transporte. Pois é, isso é muito importante, né, para essa reflexão nossa que nós estamos propondo aqui nesse programa, é saber as peculiaridades do mercado de carga passageiro ou carga mesmo, né, o passageiro versus a carga. Porque entender essas peculiaridades vai fazer com que as pessoas que assistem o programa entenderem como se posicionar, né, os executivos poderem entender qual que é a demanda e como é que atende isso. Por exemplo, essa história que a carga não reclama, como você falou, não é verdade, porque o cliente não só ele vai te dar multa, como ele pode trocar você ou pode te processar, ou seja, às vezes a carga ela é mais importante... Trocar você, que é a pior coisa que ele pode fazer, né? Pegar seu concorrente. Né?
Imagina se você vai transportar o cavalo e falta ar-condicionado, o cavalo morre, né? É a coisa mais terrível que tem. Nem fale nisso, né? Nem fale nisso. Então, mas nós já tivemos problema. Nós já tivemos problema, uma carga de pintos de um dia. Né? Nós precisamos fazer precisamos alternar um voo, né? Problema meteorológico, e casualmente, nesse dia, nós trabalhamos em Manaus com duas alternativas, né? Boa Vista e Porto Velho. Boa Vista e Porto Velho, os dois estavam com pátio lotado, porque todo mundo precisou alternar, aí a gente vai parar em Macapá. Aí, resultado, né? Estoura a jornada dos pilotos e os pintos de um dia todos morrem lá dentro do avião, né? Não tem muito o que você possa fazer a respeito, né? Ninguém vai deixar uma equipe de pilotos de plantão em Macapá esperando quando é que você vai ter que chegar por lá. Então, é bem complicado, né? É bem complicado. E você estava comentando sobre as empresas, né? Que têm divisões cargueiras. Quer dizer, você tem, basicamente, né? Tem um último relatório que a Boeing fez sobre as perspectivas das empresas de carga e principalmente como elas foram afetadas pela pandemia, né? A Boeing divide os cargueiros em quatro categorias, né? Aliás, cinco categorias. São os cargueiros puros, né? Tipo, né? Cargolux, né? Só faz carga, não faz transporte de passageiro, né? Aí você tem os transportadores expressos, que é a DHL, a FedEx, a UPS, né? Aí você tem as empresas mistas, que tem divisões cargueiras e divisão de passageiros. Caso clássico, Lufthansa, né? Air France, KLM, eles têm os aviões de passageiros, têm os aviões cargueiros e eles fazem as duas operações, né? Depois, eles sempre separam os low cost, né? As empresas low cost também fazem alguma coisa de carga expressa, e as empresas de passageiro, que essas só fazem passageiro e usam a carga só, a carga de porão. Né? E quando teve esse problema da pandemia, realmente as empresas de cargueiro, carga pura, se deram muito bem, né? Aumentou muito o yield, né? Aumentou muito o preço, a tarifa subiu muito. As empresas de cargas expressas também se deram bem, porque aumentou muito o volume de compras eletrônicas. Né? As empresas que têm divisões cargueiras, essas empresas não se deram nem bem nem mal, elas tiveram um comportamento mais neutro. Né? Mas é melhor uma Lufthansa, uma Air France, KLM ter um comportamento neutro do que estar perdendo um buzilhão de dinheiro. Né? As low cost perderam relativamente pouco, porque como a carga realmente para elas, a operação deles é ponto a ponto, a carga é muito pouco significativa, né? E é realmente normalmente carga expressa. Agora, as empresas que fazem só passageiro, essas realmente tiveram um baque danado. É importante a gente lembrar que 50%, aproximadamente 50% da carga mundial anda no porão dos aviões de passageiro. Então, quando vem a pandemia e acabam os voos internacionais, 50% da oferta de transporte desapareceu, evaporou. E foi aí que os cargueiros, né, viram a mesma demanda, só que só para metade da oferta. Então, inevitável, as tarifas subiram e as empresas cargueiras foram mais lucrativas no transporte internacional. No transporte doméstico, a história é um pouco diferente. Eu senti esse evento da Covid de perto, né? A gente, no nosso trabalho, tivemos que pagar um frete mais caro no primeiro momento, porque até os próprios operadores, né, os freight forwarders, as companhias aéreas, quem ficou voando ainda, né, com esse monte de restrição de alfândega, de imigração, a gente, no primeiro momento, teve um aumento muito grande, né, de custo do frete, e depois, num segundo momento, a gente começou a sentir também a restrição, né? Ou seja, a otimização dos voos nas aeronaves que continuavam voando, você tinha que otimizar os voos, tipo, 2, 3 voos por semana, 2 voos por semana, antigamente não, qualquer dia você embarcava e estava tudo certo, mas como os voos começaram a não ter muitos, né? Então, você tinha que ver quando que você conseguia embarcar, porque senão você vai pagar um frete horroroso, né? Então, uma maneira de você racionalizar isso é você planejar o embarque da carga. E olha, é um desafio, viu?
Para todo mundo é mais importante. Mas mesmo pagando um frete horroroso, muitas vezes você não consegue mais serviço, né? Exatamente. Então você tinha serviço diário, exatamente, por exemplo, da Inglaterra para o Brasil, não tem mais, né? Nem então, pagando você perdeu, você perdeu muito serviço. É, sempre lembrando, né? Airbus 330, ele leva 20 toneladas de carga. Além dos passageiros, além da bagagem, ele leva mais 20 toneladas de carga, né? O 767 é a mesma coisa, né? O que é 20 toneladas de carga? É a mesma carga que eu levo no 737. Sim, então, esses certeza. Aviões têm um 737 sobrando lá. Né? É uma capacidade de carga muito grande. É uma capacidade muito grande e isso é uma receita importante para as empresas. E na medida em que os voos de passageiro somem, essa oferta toda evapora. E como é que, assim, estrategicamente, como que a Modern está vendo esse momento atual? Assim, poxa, é bacana, né, que vocês estão numa situação bem posicionado no mercado. Eu vejo, pelo menos, que o mercado de carga é um mercado que ele continua, porque ele não sofre problema de imigração, né, e ele é importante, né, para que os países continuem fazendo comércio. Então, assim, por enquanto, vocês estão tendo um mundo doméstico, né, carga doméstica, eu imagino, né, mas como é que vocês veem esse momento, né, a estratégia da carga no Brasil? Nosso foco, Regis, sempre foi a carga doméstica. Tá? A gente até acredita que dê para fazer algumas coisas interessantes dentro da América do Sul, mas o nosso foco nunca foi a carga internacional. A gente não vê muito sentido em brigar com a Lufthansa, brigar com a Cargolux, brigar com a Air France, brigar com a Atlas. Sabe, os caras têm muito mais avião, têm muito mais dinheiro, muito mais presença no mercado, né? Eu até poderia fazer isso se fosse a única oportunidade, mas se olha para o Brasil, no Brasil não tem operação cargueira, tem nós e a Latam. As outras operações cargueiras têm são ligadas ao Correio. Então, as oportunidades aqui são muito grandes. A gente prefere olhar para cá, olhar para o Brasil, as grandes e médias cidades que nós temos aqui no Brasil, olhar um pouco para a América do Sul. Nós temos problemas sérios de logística entre os países da América do Sul, a gente sabe disso. Né? À medida que a gente estiver mais estabelecido no mercado doméstico, a gente certamente vai fazer alguma coisa internacional para os países vizinhos, mas é isso, a gente não vê essa necessidade de fazer voos internacionais de longo curso para ter um negócio lucrativo, para ter um negócio que seja bacana, né, legal de tocar. Acho que coincidentemente é uma estratégia muito acertada, né? Porque num mundo que vive com Covid e revisões da Covid, ou seja, Covid-P1, Covid-P2, você está sempre correndo o risco de não poder fazer voo. Boletins de serviço, você quis dizer. Exatamente. Então, eu acho importante essa tua estratégia é muito acertada, porque você consegue ir num mercado que você está num estado soberano. Então, você está voando dentro do Brasil ali, você tem muitas possibilidades, né? Mas eu vejo também que no modelo da Modern, você tem uma capilaridade muito grande, né? Você tem uma van e tem uma motoquinha, você tem uma chance de pulverizar essa carga num canal de distribuição muito grande, né? Como é que você vê, assim, o momento da Modern com relação à regionalização do transporte de carga? Olha, se pela regionalização você diz o transporte regional, né, você precisa ir crescendo com calma e com juízo. Né? Nós precisamos lembrar que o transporte aéreo de carga foi muito importante no passado. Aí, quando desaparece a Varig, a VASP, a Transbrasil, as empresas que ficaram, a Gol e a TAM, elas deixam o mercado enfraquecer. Porque elas não têm experiência, não têm expertise nisso. Então, o mercado, atividades, é só lembrar, né? Para mim é emblemático isso. No Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, você tinha 3 voos diários. Um voo da VASP, um voo da Transbrasil e um voo da Varig, todos eles de 727 cargueiro. O que significa que você tinha ali umas, né, 60 toneladas de oferta por dia. 60 toneladas. Então, hoje não tem nada. Hoje nem a gente voa para lá regularmente. Então, cadê essa carga? Porto Alegre diminuiu de tamanho? Não diminuiu. As empresas foram embora do Rio Grande do Sul? Não foram, estão todas lá. Então, o que aconteceu? Essa carga certamente migrou para o caminhão. Né? Será que os donos da carga estão contentes? Será que eles não preferiam quando tinha, quer dizer,
o transporte aéreo. Então, esse é o desafio, um dos desafios que a gente tem que viver. A gente tem que reeducar o mercado. E é claro que não é toda a carga que vai andar de avião, quer dizer, tem a carga certa para você usar o transporte aéreo, por quê, né? Então, a gente tem um pouco papel pedagógico, que eu costumo chamar, de relembrar as pessoas por que que a carga de transporte, por que que a carga aérea é importante. Tá? Então, eu acho que nós temos, como eu disse, para chegar no transporte regional ainda um bom tempo, porque a gente precisa estruturar a malha nas principais cidades. Mas depois, é claro, né, nós temos planos, trazer aviões menores para atender esses mercados secundários. Sim, eu acho que uma decisão muito acertada da Modern foi a frota, né? Eu acho que, poxa, o avião certo, a operação certa, né? A gente tem aí visto historicamente as companhias aéreas que operavam com o Boeing 727 cargueiro, que, poxa, não vou nem dizer que é um avião ruim, mas as empresas todas que operavam com esse modelo de aeronave, elas não estão na mesma posição de mercado do que as empresas que adotaram o Boeing 737, né? Então, eu acho que é uma aeronave mais adequada para o momento, né? Uma aeronave que ela tem uma condição de entregar mais carga, com custo operacional melhor, um benefício melhor, né, para a operação. E eu imagino que seja, fora o Boeing 737, que outra aeronave você consideraria, né, para fazer o transporte? Olha, nós primeiro temos que levar em consideração que quem tem expertise em aeronaves cargueiras é a Boeing. Né? A Boeing tem uma expertise, né, 727, o 767, o 757, a principal frota da FedEx nos Estados Unidos é de 757. Né? Você tem o 777 cargueiro, o 747 cargueiro. Eles conhecem avião cargueiro, fazem avião cargueiro há muito tempo. E eles nunca se interessaram por esse mercado menor. Eles sempre deixaram empresas independentes fazerem as conversões. Tá? Então, isso foi válido para o 727, tá? Foi válido para o 707, tá? Atrás, né? E foi válido para o 737 clássico, que é o que a gente opera. Agora, na medida em que a Boeing vai identificando que esse mercado de carga aérea deve crescer, por N motivos, aí a própria Boeing desenvolveu a conversão para o NG. Então, o 737-800 você pode comprar uma conversão independente ou pode comprar a conversão da Boeing. Né? Então, é aquilo: Boeing é o avião cargueiro que a gente mais vê. Não quer dizer que a Airbus não tenha. A Airbus tem alguns aviões cargueiros, né? Mas nada que se compare em termos de sucesso com o que a Boeing teve. A Airbus agora está fazendo a conversão, já voou o primeiro 321 convertido. Tá? Vamos ver se esse avião pode ter mais sucesso. Ele tem 14 posições pallet contra 12 posições pallet do 737-800. É um argumento de venda interessante, mas vamos ver, né, em termos de confiabilidade, em termos de custo de operação, como é que fica a operação da Airbus. Isso a gente vai saber daqui a uns 3 ou 4 anos. Acho que Por é um ponto enquanto, a importante. gente ainda acha que o Boeing é a melhor solução, é o mais confiável, aquilo que o mercado conhece melhor. Eu ia falar exatamente isso. Eu também, da minha experiência como engenheiro, eu acho que o Boeing, até agora, é a melhor aeronave, né, que historicamente se consagrou em todos os mercados mundiais como carga, né? Pode dizer, todo mundo no mundo que faz carga usa Boeing, né? Isso me fez até me lembrar. Você comentou mais cedo sobre KLM, e uma vez eu fui para Singapura, né? Trabalhar negócios lá, mas trabalhar negócios, né? Eu fui fazer uma viagem de negócios para Singapura, e aí eu estava no 747, cara, que ele é Kombi. Não, eu nunca tinha visto um 747 Kombi, ou seja, ele era passageiro e o trecho ele era A cargueiro. Varig operou um aqui uma temporada. Que legal. E aí, então, de repente, eu olho assim atrás de mim, assim, eu estava já logo aqui no, na divisória mesmo, assim, no final, sai uma Ferrari de trás de mim, assim, sabe? No, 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 naquele pallet, assim, para poder descer do avião, assim. Poxa, muito bacana, Ferrari novinha, chegando em Singapura, assim, foi tantas novidades, né? Um voo tão diferente, atravessar o mundo, né? Mas é isso, o Boeing, eu acho que é uma aeronave muito já que clássica, né? Em contrapartida, o Airbus é uma aeronave muito moderna. Né? Então, foi o início da história do fly-by-wire, né? Aquela parte toda de computação dentro da aeronave.
Mas realmente, eu acho que aos poucos talvez a Airbus conquiste algum mercado, né? O A321 acho que seria uma boa pedida, porque ele é muito próximo do Boeing 757, né, para o mercado, né? Mas ainda assim, talvez não tenha alguma aeronave para concorrer com o 737, talvez o A319, né? Mas eu também não vi nada de modificação cargueira para o 319 até agora. Talvez haja, talvez pelos players que fazem kit de carga, tipo Penco, outros fabricantes de STC de conversão, né? O que você acha? É, a gente precisa lembrar que a fuselagem do Boeing tem uma vida maior do que a fuselagem do Airbus, em termos de ciclos. Tá? Então, você fazer uma conversão de um Boeing em meia-vida significa ainda poder voar ele na carga mais uns 20 anos, né? 30 anos, às vezes. Os Airbus não vão ser assim. Mas, de qualquer maneira, eu continuo acreditando, como eu te disse, acho que a Boeing é quem tem mais expertise, é claramente a preferência do mercado é pelo Boeing. Não quer dizer que não tenha aviões cargueiros da Airbus, mas você vê que as vendas são realmente muito, muito pequenas. Inclusive, já li vários artigos a esse respeito, criticando a Airbus por nunca ter dado atenção necessária ao mercado cargueiro, ter deixado a Boeing dominar quase que sozinha esse mercado, de como isso para a Boeing é bom, porque é aquela possibilidade de ter uma lucratividade maior nesse mercado e tal. Volta e meia, na Aviation Week da vida, sai um artigo desse tipo. Eu posso garantir para você, a experiência que a gente tem com os Boeings são realmente, né, são aviões incríveis, super confiáveis, né? E que a gente tem lá de operação, você já deve ter acompanhado a operação deles, a única coisa é que os aviões vão ficando velhos, vão ficando parados mais tempo na oficina, isso é inevitável, né? O custo de manutenção sobe, acontece com qualquer avião à medida que vai envelhecendo. De maneira geral, eu vejo, assim, pela minha experiência, né, pregressa, o Airbus é um avião muito sofisticado, muito delicado, né? Então qualquer coisa já é um motivo para ele precisar de um reparo, alguma coisinha assim, por ser muito sofisticado, por conceito de projeto. Já o Boeing, ele é bastante rústico, né? Ele é bastante parrudo. O SRM te dá várias alternativas de reparo, né? Então ele é mais amplo para você mexer em qualquer circunstância. É. Acho que isso, o produto, a concepção do produto, até favorece ele em qualquer lugar do mundo, porque ele pode sofrer um tipo de reparo de qualquer tipo, em qualquer lugar. No SRM está dizendo tudo ali, né? O Structural Repair Manual vai te dizer várias possibilidades de reparo, e se ainda assim não der, você liga para a Boeing e pede ali um reparo especial e tende a ser bem rápido, né? Pois é, não é rápido, demora. Os reparos especiais demoram, às vezes, mais de uma semana para você conseguir a informação técnica necessária. Basicamente, ele é um pouco mais... Ele pode ser um pouco mais delicado, mas também, ele, por ser mais automatizado, muitas tarefas de manutenção também são mais simplificadas, né? É aquilo, hoje a manutenção é muito mais fácil, né? Hoje você chega, pega um notebook, espeta num Embraer E2 e ele te diz tudo que tem que fazer, né? Então, um Boeing clássico ainda não é assim. Você ainda tem lá as listinhas de troubleshooting que você tem que seguir. Às vezes aí no meio do caminho você acha, acho que é isso aqui. Segue até o final, porque senão você vai descobrir só lá no final, duas semanas depois, que continua dando o mesmo defeito. Você fala, eu devia ter seguido isso aqui como os engenheiros da Boeing disseram. Isso é muito importante. Espero que as pessoas que estejam assistindo esse vídeo saibam dessa parte que você falou, porque isso aí pode salvar noites e noites de insônia dos gerentes de manutenção, dos mecânicos, porque realmente fazer da linha do Boeing Classic o troubleshooting correto, com todos os passos. Às vezes o mecânico fala, não, esse aqui eu já fiz. Fez mesmo. Pô, aí a coisa fica se arrastando, a pane vai e volta. E aí você faz, vamos zerar a pane, vou começar do zero, tudo de novo. Aí você pega outra equipe e pede para fazer a pesquisa de pane. Aí o cara mata a pane, porque o cara fez o passo que ficou faltando do outro cara fazer. O cara fala, não, isso aqui... Isso é a chave do Boeing Classic, você fazer a pesquisa de pane correta, todas as etapas. Na maior parte das vezes. Com certeza, é verdade. E assim, que outro tipo de frota você acha que seria interessante no caso da Modern, estrategicamente, assim? Que tipo de outro modelo? Cara, é difícil de dizer, você precisa, tem muitas demandas, né? Eu, por exemplo, vejo um potencial muito grande para turbo-hélices, seja para atender as cidades médias aí do interior, que são cidades relativamente grandes, mas que não têm tamanho para justificar as 20 toneladas de um Boeing, né? Então, certamente, um ATR cabe melhor, né?
E eu vejo até algumas necessidades específicas em que até talvez aviões menores possam ser utilizados, né? Caravan, TBM, Pilatus, esse tipo de avião tem potencial legal, tanto que a própria FedEx opera um número muito grande de caravans lá nos Estados Unidos, né? Embora lá seja tudo um pouco diferente, né? Quer dizer, lá você tem infraestrutura e necessidades específicas, mas ainda assim é um exemplo, quer dizer, você tem às vezes necessidades pontuais onde um avião de menor tamanho possa ser bem interessante. Sim, eu acho interessante você comentar sobre o ATR, porque de todos os aviões hoje no mercado, com uma condição que dê para empregar no cargueiro e que seja regional, de pousar em pista curta, ter uma operação bem adequada, ter um product support, que a gente fala, né, um apoio ao cliente bastante efetivo, eu acho que o ATR é uma aeronave muito bem posicionada, né? E o Caravan também, né? O Caravan já numa situação num sub-regional, também seria uma ótima opção, né? O Caravan, eu gosto de alguns aspectos dele, não gosto de outros. Né? Lembra que eu falei que a carga tem pressa, né? Ela não liga para fazer escalas, mas ela tem pressa. Então, eu vejo, para algumas rotas, o Caravan funciona. Quando você começa a ter rotas de densidade muito pequena, e você quer usar o Caravan, se as rotas forem longas, ele não funciona bem. Por isso que eu mencionei TBM, Pilatus, que são aviões mais rápidos, onde você... O TBM foi largamente utilizado na Europa como carga expressa, aliás, acredito que seja utilizado até hoje. Eles até desenvolveram aquela versão com aquela portinha na frente, você deve lembrar, né? Aquela portinha na frente para o acesso do piloto era justamente para você poder botar um volume maior de carga, porque se o piloto tem que entrar por trás, você não podia entupir de carga que o piloto não passava. Então, eles fizeram aquela portinha extra para esse tipo de versão. Então, eu acho que, né, agora o ATR, ele realmente tem. É o que a gente sabe, né? Ele está numa categoria praticamente sozinho, né? Ele vende 80% do mercado, o Q400 vende só 20%. E os outros aviões que tinham nas categorias menores, né, os aviões de 30, 50 lugares, todos pararam de fabricar. Então, hoje, realmente, o ATR parece ser a melhor alternativa, né? Quando a Embraer lançar o turbo hélice dela, ainda vai demorar algum tempo até ele chegar na operação cargueira, né? Então, a gente vai viver com a ATR ainda bastante tempo. Muito bom, Adalberto. Eu acho que essa consideração sua de frota é muito acertada, muito bacana. Realmente, eu acho que o TBM, para carga de longa distância, ele ganha do cara, com certeza. Agora, a grande pergunta que acho que todo mundo que está assistindo esse vídeo quer saber, né? Quais são os planos da Modern para a aviação regional? ATR, alguma Olha, coisa os nossos também da planos frota? nesse momento são continuar crescendo a nossa frota nas principais cidades, né? O regional fica para um segundo momento. O nosso foco hoje é trabalhar para manter um alto nível de qualidade nas principais cidades do país, nas principais regiões do país. A aviação regional, a gente acha que tem que ficar naturalmente para um segundo momento, né? De novo, não quer dizer que eu não possa ter projetos especiais, os meus clientes pedem coisas especiais, coisas diferentes, eu tenho que estar preparado para atender, né? Mas, assim, de maneira geral, acho que demora um pouco até a gente ter uma operação regionalizada, tá? Sim, com certeza. Aliás, a operação regionalizada funciona melhor mesmo no porão dos aviões de passageiros, né? Porque o voo de passageiro regional chega antes do voo de carga regional. Porque é natural, né? Com aquilo que a gente já falou, né? Se eu vou voar para, sei lá, Sorriso, e eu estou falando de Sorriso por falar nada contra Sorriso, aliás, é uma cidade muito bacana, né? Mas tem muita carga que eu preciso levar para Sorriso, mas o que eu vou trazer de Sorriso, né? Eu não posso trazer soja de Sorriso, né? O cara vando cheio de soja não vai resolver muito a vida das pessoas, né? Embora eu sempre goste de lembrar, metade do ano passado, nós tivemos um voo cargueiro da American Airlines carregado de soja da Argentina para os Estados Unidos. Então, não venham dizer que, né, commodities não andam de avião, porque também andam de avião. Eram sementes especiais, de uma variedade genética especial. Então, você planta aqui na Argentina, aí você colhe, pega as sementes, leva para os Estados Unidos, planta lá,
colhe, traz as sementes. Se quisesse botar no navio para fazer isso pela via marítima, quando chegasse nos Estados Unidos, já tinha passado o período de plantio. Então, você acaba usando, né, o transporte aéreo para poder ajustar a necessidade das sementes à época de plantio. Só para mostrar como a carga aérea é importante, é flexível e tem usos muito além daquilo que se imagina, né? Não, com certeza. É muito bacana, porque eu tive a oportunidade de trabalhar como gestor de uma companhia aérea grande, né? E a gente tinha operação cargueira. Só que a gente colocava Airbus A330, né? Novinho, coisa mais linda, e ele se integrava à frota da empresa mãe, a empresa que era associada à nossa, que era uma dominante da América Latina, né? Uhum. E daí a frota cargueira dessa empresa irmã, ela se complementava à nossa frota. E é muito bacana, né, nessa mesma linha que você está falando, das commodities, né? Então a gente transportava flores, né, da América Latina para o Brasil e assim vai, né? E flor é um negócio que ninguém lembra, que se não vender rápido, ela estraga, né? A rosa, ela abre, depois que ela abre, ela não fecha mais. Ela abriu e depois ela despetala. Abriu e já era, né? Já era. Então, olha a preocupação. Pois é, mas você tem a carga. Eu gostava sempre de lembrar para os meus alunos, né, que carga perecível sempre gosta de andar de avião. E a carga perecível não é só o camarão e a costa, né, que estraga. Você tem coisa que estraga sem estragar. Antigamente era, né, jornais e revistas, né? Então era famosa, você tinha duas ou três empresas que viviam de transportar a revista Veja pelo Brasil afora, né? Naquele tempo que a Veja vendia mais de 2 milhões de exemplares. Hoje vende 300, 400 mil, então hoje isso deixou de ser um mercado relevante porque você tem a mesma informação pela internet. Mas você ainda tem muitas situações em que a gente chama, né, da perecibilidade econômica, né? Eu conversei com um cliente que trabalha na área de fast shop. E tem umas coisas interessantes, né? Quando a mocinha da novela aparece com uma determinada roupa na novela de hoje, você tem 3 dias para vender a roupa igual aquela. Olha só, que então, coisa, hein? Você precisa ter uma forma de distribuir, né? E a novela passa no Brasil inteiro. Então você precisa distribuir 3 dias, porque no quarto dia ela já apareceu com uma outra roupa e o pessoal já quer a outra roupa. Então, é aquilo, você precisa fazer isso para o transporte aéreo, porque se a roupa chegar uma semana depois, ninguém vai comprar, ninguém mais está querendo aquela roupa. Então, a perecibilidade já tem esse aspecto econômico também que precisa ser levado em consideração. E também a carga aérea é fundamental, né, nessas situações. Foi muito legal você ter comentado isso, porque quanto mais a gente entra, né, no segmento de carga aérea, mais a gente vai vendo como que as coisas acontecem com uma peculiaridade tal. Imagina, quem que ia imaginar, né, que no mercado de carga, no mercado de voo de passageiro, você ia ter uma situação dessas, né? Então, ele é totalmente peculiar. Um exemplo também que eu vivi, que me marcou para a vida inteira, né? Eu não posso mais comer pêssego. Cada vez que eu vou comer um pêssego, eu lembro de um voo cargueiro que a gente fazia e lotava o A330 com pêssego do Chile para o Brasil, né? E ele vinha overnight, né? Então, poxa, cada vez que eu olhava para o pêssego, assim, eu falava assim, puxa vida, esse pêssego provavelmente foi colhido ontem, né? Já está na minha mão, assim. Isso aí. Agora, sempre que eu olho para o pêssego, eu sempre lembro desse negócio, né? Por esse pêssego veio do Chile, então ele deve estar bem pequenininho, né? E nós temos muito, e temos muito ainda para aprender, né? Para aprender e para desenvolver o país. Nos supermercados europeus, é muito comum você comprar a fruta já processada, né? Você comprar já o pacotinho plástico com a fruta já picada, pronta para consumo imediato, né? Isso é tudo feito em Israel. Essa fruta chega toda na Europa de avião. E aquilo, a gente podia fazer a mesma coisa aqui. 3 ou 4 horas de diferença. Não, mais de 4 horas, mas de qualquer maneira. Algumas horas de diferença se sai de Israel ou se sai aqui de Fortaleza. Então tem um potencial muito grande para a gente entrar também, né, nesses outros mercados. Então isso são formas de atuação das empresas brasileiras que elas ainda precisam trabalhar e melhorar. Então, mas é aquilo, o país... Regers, se a gente quisesse montar a Modern na Suíça, não ia ter chance, né? Lá já tem cargueira, já tem empresa de logística integrada,
Você vai para os países desenvolvidos, as coisas já estão prontas. Essa é a vantagem do Brasil, é assim que a gente tem que olhar o Brasil. O Brasil é um país que tem um grande mercado, tem uma grande população, tem grandes oportunidades e as coisas ainda não estão prontas. Então é aqui que as coisas acontecem, por isso que é bom trabalhar aqui. Eu acho que essa ponderação é muito oportuna, porque o Brasil tem muita coisa para fazer ainda, né? Tem muito espaço para ocupar, né? Eu acho que essa é uma coisa importante, né, que você comentou. E aí eu te pergunto, como é que a Modern vê essa história toda de Covid, né? O mundo pós-Covid? Você acha isso uma janela de oportunidade? Ou você acha que isso é uma oportunidade para se reinventar como negócio? Como é que você avalia? Olha, o volume, né, em 2020 foi de carga aérea, volume total de carga aérea no país em 2020 foi aproximadamente igual ao de 2019. Não teve uma mudança apreciável no volume total. Só que em 2020 as cargueiras levaram mais carga, por quê? Porque as empresas de passageiros deixaram de voar, abandonaram muitas rotas, então não tinha tanto porão para levar. Então foi bom para as empresas cargueiras, né? Confesso, nós conquistamos muitos clientes novos que já estavam acostumados com uma determinada logística que a gente não conseguia convencer o cliente a mudar. Aí ele foi forçado a mudar, porque não tinha mais a logística que ele estava acostumado. Aí ele falou, poxa vida, mas vocês são bons mesmo, né? Legal, vou ficar com vocês agora. Então isso para a gente foi bacana, né? Essas novas oportunidades que se abriram. Para carga, acho que os volumes não vão alterar apreciavelmente. Em nível internacional, certamente ainda vai demorar, né, sei lá, um ano e meio, 2 anos. É difícil a gente dizer quanto tempo vai demorar para os voos internacionais retomarem. Está claro que a vacina é que é o caminho, mas está claro também que em 6 meses você não vai ter isso ainda totalmente equalizado. Então, pelo menos até o final do ano, para a gente começar a normalizar os fluxos internacionais. A gente não sabe como é que vai ser essa retomada. Todo mundo espera que as viagens de turismo explodam, que está todo mundo desesperado para sair de casa. Então, de maneira geral, todo mundo está esperando que as viagens de turismo explodam, mas que as viagens de negócio diminuam. Né? Eu não sei se vai ser assim. Eu questiono muito essas previsões, né, incríveis. Eu lembro, lá no comecinho desse século, Regis, quando surgiu o Skype e outras tecnologias de VoIP, né, de voz sobre a internet, eu ouvi exatamente a mesma previsão. Ah, agora acabou a aviação, agora não, o custo da ligação internacional agora é baratíssimo, da ligação de longa distância é baratíssimo, ninguém mais vai querer viajar, vai todo mundo usar o Skype, e ainda mais que pode ter vídeo. Ah, esquece, não vai mais ter aviação, vai acabar. O que foi que aconteceu? Realmente, o VoIP, a redução de custo das chamadas, fez com que as telecomunicações explodissem. Né? O que significa que você, que tinha 5 clientes, passou a cuidar de 10 clientes. Então, você que viajava 5 vezes por ano, passou a viajar 10 vezes por ano. Efetivamente, o que aconteceu foi que explodiu o transporte aéreo junto com a explosão, com a facilidade de telecomunicações. Né? Eu não estou dizendo que é a mesma coisa que vai acontecer agora. Né? Longe disso. Mas eu só quero chamar a atenção de que essas previsões maravilhosas, como será o mundo pós-Covid, amigo, ninguém sabe como é que vai ser o mundo pós-Covid. A gente vai ter que chegar no mundo pós-Covid, por isso, cuidem-se, fiquem em casa, usem máscara, lavem as mãos, tomem vacina assim que possível, né? Porque senão você não chega no mundo pós-Covid. É isso, né? Então a gente tem que chegar lá no mundo pós-Covid lá é que a gente vai ver como é que vai ficar essa questão do transporte aéreo. Se você quer saber, eu tenho muito mais medo da Greta do que da Covid, né? Com certeza. Coronavírus. É, com certeza. É, porque o turismo ele deve retomar. À medida que você não tem mais aquele risco, né, de pandemia, de contaminação internacional, o turismo internacional ele só desenvolve, né? Ele não vai diminuir. Assim como o nacional. Sei lá, né? Não sei é o que lá. Puxa a aviação, né? A aviação não é para ser. Se os verdes lá na Europa conseguirem convencer os governos a cobrar impostos absurdos sobre a aviação pode rapidamente voltar a ser um negócio de rico.
Com certeza, com certeza. Isso é verdade. É, Jesus, quando eu era pequeno, eu morava numa fazenda no interior de São Paulo, né? Eu via televisão e os programas infantis lá sorteavam uma passagem para Disneylândia, né? Nem imaginava o que era fazer uma viagem internacional. A viagem internacional era aquilo, era mais do que um sonho, era tipo assim, ganhar na Mega Sena, né? Quer dizer, eu não conhecia ninguém. Ninguém que tinha feito qualquer tipo de viagem internacional na minha família. O primeiro cara que fez uma viagem internacional foi um tio do meu pai, que era especializado na produção de vinhos, né? Ele era agrônomo da Secretaria da Agricultura de São Paulo. Então, ele foi fazer um estágio na Europa. Então, ele foi passar um mês viajando pela Europa e conhecendo vinícolas na Europa. Isso eu estou falando lá na década de 70, né? Então é aquilo, não tinha na família quem fazia viagem internacional. Né? E hoje, agora não, obviamente, porque está no Covid, mas um executivo que trabalha em empresa aérea faz tipicamente duas, três viagens internacionais. É normal, né? Pegar um avião aqui, você está lá em Miami, vai lá, vai visitar uma empresa de simulador, vai para uma feira, vai fazer uma palestra, vai conhecer um produto novo. Quer dizer, super passou a ser super comum. E o que aconteceu da década de 70 para cá foi o barateamento incrível das passagens aéreas, né? Que veio com a deregulation dos Estados Unidos, depois a popularização dos widebodies, que tem ganhos significativos aí econômicos associados a isso. Então, viajar internacionalmente passou a ser uma possibilidade muito mais acessível, né? Eu não sei se. Espero que isso continue assim. Mas, como eu te disse, eu tenho um pouco de medo, porque tem algumas linhas aí de atuação, linhas políticas, que acham que não, que viajar de avião é um crime, que você deveria ser levar 40 chibatadas cada voo que você faz. Então, vamos ver o que vai acontecer. É, eu acho assim, viagens a negócios, elas, por mais que digam que, ok, você consegue fazer videoconferência, isso, né, até inibiria um pouco as viagens a negócio, porém, muitas viagens a negócio, elas são necessárias para a execução do negócio, né? Por exemplo, eu buscar um avião, não tem como eu buscar um avião se eu não for lá onde o avião está para buscar o um avião. Comandante, para fazer Você também a consulta aí, sempre no simulador. me contou o exemplo de um cara que você conheceu e que disse: não, eu preciso tomar café da manhã com esse cara porque ele comprou o avião A, mas eu vou lá convencer ele a comprar o avião B. Só porque ele foi lá, tomou café da manhã com o cara e conseguiu mudar a opinião do cara. Isso não Exatamente, o tem jeito, negócio né? para acontecer ele tinha que estar lá presencialmente. Então é uma Isso, diferença isso. brutal, né? A viagem de negócio é fundamental para que o negócio aconteça, né? Com certeza. É pelo menos a minha visão também. Vamos ver o que vai acontecer. Sim, com certeza. E para encerrar, Alberto, eu ia te perguntar uma pergunta assim, vamos dizer, de certa forma polêmica, né? A Modern se dera no futuro usar drones para fazer transporte de carga? Isso não é polêmico, né? A questão dos drones Inovador, vai. não, a questão dos drones não é se, é como e quando, né? Eu, pessoalmente, sou muito cético sobre os drones de última milha. Muito cético. Eu acho que eles funcionam muito bem nos subúrbios dos Estados Unidos, na Austrália, talvez, nas cidades do interior de São Paulo, né, onde você pode eventualmente fazer uma entrega no quintal de uma residência, né? Agora, pensa só, Copacabana. Como é que um drone vai fazer uma entrega em Copacabana? Como é que vai fazer? Vai entrar voando pela janela? Tem que ser a janela certa, né? Mas não dá, não tem. Vai fazer um drone porto aonde? Né? No telhado dos prédios? Não tem lugar para botar ele ponto lá. Então você vai fazer o quê? Né? Quintal do prédio? O prédio não tem quintal, não tem área de lazer, né? Aqui em São Paulo, por exemplo, você vai ter o drone porto nos prédios para trazer a pizza no domingo à noite, né? Vai ter fila de gente. O drone que chega aí, de quem que é o drone e tal. Vai ter três drones chegando ao mesmo tempo. Sabe, eu não acho que seja assim tão. Eu não vou dizer tão prático, porque realmente, se você pensar num subúrbio dos Estados Unidos, né? Casinhas bonitinhas, separadinhas, com endereço bonitinho, poste todos de 6 metros, né? Aqui não, aqui no Brasil. Eu estava andando em Moema e estava reparando, o Dario Reis Lopes já tinha comentado isso comigo uma vez, né? Que aqui no Brasil a gente não consegue nem ter poste padronizado. Em Moema, na mesma rua, um lado da rua poste de 6 metros, outro lado da rua com poste de 8 metros.
O que você vai dizer para o drone? Qual é a altura do fio? Né? O drone vai ter que achar o fio, porque não é padronizado. Então, sabe, sou um pouco cético sobre isso. Agora, por outro lado, pensa, vamos sair do micro, vamos sair da última milha ou do último quilômetro, vamos pensar na transferência de centro de distribuição para centro de distribuição. Né? Você precisa de um 767 para fazer essa transferência, 40, 50 toneladas. Para que precisa de piloto? Certo? Não precisa mais. Você pega um Global Hawk da vida, né? Você manda ele fazer uma... Você decola com ele ali perto de Washington DC e manda ele fazer uma missão de espionagem em cima do Irã. Ele vai para lá, fica lá fazendo essa missão de espionagem por 7, 8 horas, vira e volta e pousa de volta em casa, sem ninguém a bordo. É verdade. A tecnologia já está pronta. É verdade. Está aí disponível, ao alcance da mão, já fazem isso. Né? A tecnologia, e mais que a tecnologia, o padrão de operação. Porque quando esse avião está voando em cima de Teherã e você está controlando ele de Washington, não tem line of sight, você precisa fazer salto de satélite, você tem a latência do salto de satélite, então você não pode fazer um controle, né, de imediato. Então o que ele está fazendo lá tem que ter sido programado antecipadamente e você está só vendo se não tem algum problema técnico, se ele está fazendo o que foi combinado. Então, as doutrinas operacionais estão prontas, a tecnologia está pronta, né? Os equipamentos estão prontos. Então, para mim, a possibilidade de drones realmente é bastante, bastante palpável e em várias aplicações. Eu estou só dando um exemplo, tem outras aplicações onde drones podem fazer muito sentido. Na última milha, como eu disse, lá nos subúrbios dos Estados Unidos funciona, na Austrália funciona. Em locais remotos, né, pensa nas fazendas do Mato Grosso. Se bem que as fazendas do Mato Grosso, certamente você não vai entregar pizza de drone, né, porque a fazenda é tão grande que o drone acaba a eletricidade ou o combustível do drone no meio do caminho da ida. Né? Eu nem conseguiria voltar. Então, a gente tem que... Não sei se você chegou lá. Eu fui lá visitar alguns operadores de aviação agrícola, voltei maravilhado com o que eu vi lá. Aquela fronteira agrícola lá, tecnologia direto, incrível como a gente evoluiu nisso. Aliás, por isso que a gente é o país com a maior produtividade do mundo. Né? É sensacional o trabalho, os caras merecem realmente parabéns. É, com certeza. Mas é isso, então os drones eu acho que tem aí... Eu sou totalmente aberto à operação com drones, é uma questão da gente ver que tipo de operação vai ser feita, quando, para que tipo de produto. Né? Então, vamos ver, a gente tem que esperar um pouquinho mais aí para ver qual vai ser a tendência. A mesma coisa com o transporte urbano de passageiros, o transporte automático urbano de passageiros aéreo. Né? Também o pessoal fala uma maravilha, vai ser fantástico se eu puder morar em São José dos Campos e vim trabalhar todo dia em São Paulo usando um veículo aéreo autônomo, sem piloto, que vai me trazer em 25 minutos de São José até São Paulo. Legal, bacana, sensacional. E isso, o custo vai custar, né, 100 reais a viagem. Tá bom, eu pago 100 reais a viagem, não tem nenhum problema. Né? Só desde que, é claro, quando tiver aquela tempestade no final da tarde, eu tiver certeza que ele tem um procedimento legal para parar num lugar seguro. Então, tudo isso, tem perguntas que ainda não estão totalmente respondidas. Pois é, porque eu fico pensando, né? Olhando o modelo da Modern, a gente vê assim, é o Boeing que vai para a van e depois vai para o motoqueiro que entrega a carga. Aí pensa que esse motoqueiro podia ser um drone. Eu fico pensando, nossa, já pensou? Chegar na Vila Paulista, que é um corredor de helicóptero, um corredor intenso de helicóptero, pelo menos era antes da Covid, né? Acho que continua sendo, eu vejo direto os helicópteros ali na Berrini, na Paulista, são corredores aéreos. Imagina um corredor aéreo sendo disputado no futuro, daqui a alguns anos, com drones que vão levar carga. Das empresas de logística mesmo. Ou seja, vai comprar uma bicicleta, o cara vai receber em casa. Aí, imagina o drone disputando o espaço aéreo com o helicóptero. O que eu acho até que não vai ser assim, né? Vamos dizer, você comentou do centro de distribuição. Então, imagina que ele deve pousar em algum lugar em Moema, de preferência do lado do poste de 6 metros, não do lado do poste de 8 metros, e lá o cara distribui ali para Ibirapuera, aquela região ali circunvizinhas, né? Em Moema, isso, né? Em Moema,
um dos metros quadrados mais caros de São Paulo, centro de distribuição, só se for dos Correios, que está encravado lá no meio, não sei por quê, né? Essas coisas, sabe, o Correio, até por ser uma empresa estatal, tem muito disso, né? Ele tem instalações em locais que hoje ninguém consegue replicar. Não consegue. Não consegue. Você não tem como botar um centro de distribuição, você teria que aproveitar, você teria que fazer coisas do tipo assim, tá bom, onde é que tem um supermercado em Moema? Ah, aqui tem um Carrefour, ou tem um Extra. Vai ter que ser lá, né? Ou qualquer coisa assim. Aí você, ó, meu amigo, eu vou te dar X mil reais para você fazer uma reforma nesse negócio aqui e deixar eu usar o teu telhado para fazer as entregas, né? E aí começa, tá bom, e o tráfego adicional de carros? Como é que você não vai atrapalhar a vida dos clientes normais? Ah, não, não vai ter cliente normal porque ninguém mais vai no supermercado, vai pedir tudo em casa pela internet. Ah, pode ser, é uma possibilidade. Será que é assim mesmo que o mundo vai? Não sei. Ah, a gente tem muitas incertezas ainda. Então, vamos, não adianta, tenha paciência. Cuide-se, lave as mãos, use máscara, certo? Não vá para aglomeração. Chegue no pós-Covid para você ver como é que ele vai ser. Não dá para adivinhar daqui. Não dá. Não dá para adivinhar porque são muitas possibilidades, né? Porque nada disso também vai acontecer nos próximos 5 anos. Até os drones terem capacidade para carregar carga. Difícil. Mesmo, pesado, eu não faço previsão de tempo. Eu não faço previsão de tempo. Se você for ver a velocidade com que as constelações de satélite de órbita baixa se desenvolveram para oferecer serviços diversos, IoT e telefonia celular, é incrível. Eu não faço previsão de tempo porque as coisas às vezes andam muito rápido. Né? É, mas certamente eu digo, não dá... É difícil você prever qual é o padrão que isso vai seguir no futuro, porque eu acho que ainda faltam elementos, falta, sabe, falta aquela, né, aquela pega... O David Neeleman, ele costuma sempre lembrar a gente, né, que mala, né, tem, sei lá, talvez uns 3 mil anos, 3.500 anos, né? Sei lá, os egípcios já tinham mala, para quando precisava viajar, eles já tinham mala, tá? A roda está, né, aqui desde, né, desde o tempo da idade da pedra lascada. Né? Por que demorou tanto para juntarem a roda com a mala e fazer a mala com rodinha? Certo? É verdade. Apesar de as duas tecnologias estarem aqui com a gente há milênios, até que alguém, pô, botar a rodinha aqui, pô, isso vai funcionar legal, tá? Bum! Virou, né, virou um sucesso incrível. Então, às vezes, é justamente isso que falta. Quer dizer, essa visão diferente, né, que vai permitir que as novas tecnologias se desenvolvam realmente na sua plenitude. A gente, às vezes, tem dificuldade de ver isso, porque aquilo está no seu nariz. A roda e a mala, mas você não consegue juntar. Precisa ter alguém que fala, ah, não, pô, você faz assim que funciona. Então, acho que é um exemplo clássico, né, de como a gente tem que esperar mesmo, porque não está claro hoje, pelo menos para mim não está claro, como é que você consegue botar todo esse conhecimento, essa tecnologia, essas facilidades que você tem hoje à disposição, como é que você consegue colocar tudo isso para uma logística absolutamente completa e automatizada de ponta a ponta. Tem muita coisa que a gente pode fazer, tem muita coisa bacana acontecendo, mas acho que ainda faltam alguns elementos. É, eu concordo com você sobre o aspecto de que é melhor não quantificar em anos quanto tempo que os drones devem ficar acessíveis para esse tipo de transporte. Eu te digo porque eu passei uns 4 anos, né, uma experiência como gestor de manutenção de aeronaves em empresas offshore, e uma das empresas ela utilizava drones, né, para fazer vigilância de plataforma. Então, eu usava drones, usava Avant, né, aeronaves não tripuladas, e eram drones enormes, né? Drones de 8 rotores, grande mesmo, né? Para fazer vigilância de plataforma, inspeção de plataforma. É muito bacana, assim, já está bem avançado. Empresas brasileiras já estão usando drone como ferramenta de trabalho, né? E estão investindo nisso, e por isso mesmo a ANAC criou uma certificação para operação de drone, né? Então, eu acho que é por aí mesmo, na tua linha, de que, por enquanto, só lavar a mão mesmo, usar álcool gel, tomar vacina, porque... Já, a coisa, de repente, pode mudar de uma maneira mais rápida do que a gente imagina, né? É, exatamente. A gente tem que ter um pouquinho de
pouquinho de paciência, não adianta querer ser, enxergar o futuro, ainda não nos foi dado essa capacidade. Excelente. Adalberto, muito obrigado pela gentileza, pela generosidade, pela oportunidade de compartilhar com a gente a sua experiência e a sua visão, né? As reflexões sobre o mercado de carga, né? E essas ideias, né? Como é que o mercado pode evoluir, quais são as perspectivas de negócio que você enxerga como executivo, né? De uma empresa tão importante. Te agradeço muito por compartilhar esse momento com a gente. Desejo para você muito sucesso na empresa e bons voos aí. Muito obrigado, um grande abraço. Eu que agradeço, Hélio, que agradeço. Espero que as pessoas que vejam esse vídeo possam aprender alguma coisa, né? E desde já agradeço pela atenção que elas dispensarem aqui para essa nossa conversa, que foi muito gostosa. Legal, valeu. Um abração, obrigado, sucesso, até mais. Um abraço para você também.